Bem-vindos a mais um episódio de LCinha, Alicinha, Madness Return. Mano, lembra que a gente tá fugindo de um bicho filho da puta, né? Não se esqueça. Ó, que eu falei, falando do demônio, o Jajo aparece. Foi a minha meleca, mano. Só foge, Alicinha! Escorreguei. Ah, não. O que que o gato quer? Look for the queen, but remember, ela também olha pra você. Ai, ela também olha pra mim, é? Caguei, irmão. Porra, desgraça. Não quero saber se a rainha olha pra mim. Caraca. Netting away as deserving heads roll from the guilty. Ah, those were good days. Como assim, mano? O que, que tem de legal em decapitar a cabeça? Que porra é essa? Vocês têm merda no cérebro? Não tem nada pra cá nenhum. Não, só os dentinhos. Será que a gente pode upar alguma coisa? É bom, né? A gente tem que estar sempre de olho na parada dos dentes. Ó, o moedor de pimenta pode ser upado. Mas eu vou upar o cavalinho, com o meu cavalinho é minha arma meio que principal, né? Vou juntar os 700 e tantos. Vou upar meu cavalinho no máximo. Guarda carta blindada. Tá, mano. Tá, porra. Ah, aqui é os guri, mano. Tem um coraçãozinho nas costas dele. Porra. Acho que é as trás. É? Vem. Ah, é. Só dá um tapa no coração dele que essa merda morre. Porra. Como é que vieram as putas dele também? Falou! Achei, foi fácil! Cacete. Opa! Talvez não tenha escolha a não ser cair, né? Então, já que caímos, caímos direito. Caraca, moleque, olha onde eu tenho que chegar, velho. Mano. É longe para uma porra. Ah, mano! Achei que eu não ia conseguir. Mas eu consegui! Pegadinha! Aqui tem que ser tri rápido, tá ligado? Como assim, velho? Tá. Ah, mano. Ah, calma, deixa emparelhar normal. Primeiro vamos destruir essa porra aqui. Só pra gente pegar essa garrafa, né? Ah, tá. Ah, tá. Se eu não consigo pegar a barra. A characa. Ih. Tá. Ah, tá mesmo. Aê, consegui, porra. Não é tão difícil. Pareceu. Mas não é.
Tá. E aí, irmão? Na bunda! Ô, velho, também tô me dando catarrada aqui. Mano! Para com essa porra! Geloco! Mano, que inferno, velho. O cavalinho tem que fazer tudo nessa porra, tá ligado? Aê, bem demais, meu velho. Tá. And now, where do you go? Ah, é pra cá. Eu acho. Pera. Tem que ter alguma coisa pra cá, velho. Ah, tem uma plataforma lá, ó. Porra, foi certinho. Sou muito bom mesmo, hein, galera. Pelo amor de Deus. Puxa a alavanca. Do coração. É o telecarinho. Agora a gente vai chegar lá, vai vir um desgraçado. Quer ver? Aposto minha alma. Olha o gato. Esse gato tá aparecendo. Todos nós somos vítimas esperando. Puta que pariu, mano. Ô, porra, quase que eu caio. Ah, olha aqui, mais uma arena de batalha. Ah não, mano, não tem o que fazer. Eu luto contra os brother dele, mas contra ele não dá. Cacete. Onde é que eu vazo essa porra? Ah, eu não tenho escapatória. Eu tenho que simplesmente aceite as... Lute ou lute. É simplesmente lute ou lute. Tá porra, mano. Porra, mano! Tá porra, mano! Vem desgrama! Ai, velho. Ele arranca muito. Vai tomar no teu cu, brother! Tô cansado de novo, vai me jogar num buraco. Inferno. O executor não para até conseguir o que quer. Que se foda o executor, brother. Bicho, filha da puta. Moral, na moral mesmo. Tava com zero saudades dessas paradinhas. Olha só, tem uma garrafa aqui. Tocar ela na minha bunda. 854, ó, podemos upar o nosso cavalinho de guerra. Vem pro cavalinho. Ô, porra, agora sim, o cavalo de ouro. Só pode. Cavalo chifrudo, mano. Agora sim, cavalo chifrudo. Porra, temos que ver esse cavalo em batalha. Não se mete com o cavalo, velho. Cavalo é brabo. Tá. Agora aqui, vamos essa parada aqui. Vai, só mandou. Beleza. Nice.
Tá com uma cara de que um puto vai vir agora. Ok, eita. Ah, tá, tá. Um bagulho lá. Beleza. Acho que primeiro a gente tem que destruir aquela porra. Né? Agora depois... consegui acertar. Tá boa. Aê, rapaz! Mas é os guri, né? Os guri é muito bom. Ok. A plataforma sobe e desce e tá um temporal desgraçado. Mas nós sigamos em... ai... what the fuck, os gelocos tão vermelhos, mano. O cavalo tá brabo. Eu não me meteria com um cavalo upado no máximo. Mas já que vocês querem, né? Vocês querem tretar com um cavalinho. Tretem com um cavalinho, então. Tá, vamos lá. Estamos chegando. Então tá. Ah, tem uma passagem secreta aqui. Que maravilha. Porra, mas é uma puta passagem secreta, tá ligado? Cara, é uma passagem secreta com várias... carai. Várias subdivisões. Uma memória. Dá-lhe sim. Mano. Que forte isso. Tá. Essas passagens secretas com subdivisões bizarras. Vamos seguindo pra cá. Eita cacete, mano. What? Olha onde eu cheguei. Tá, lá tem uma trava lá que eu tenho que pegar. Ok, vamos puxar a corrente. Para chegar ao fogo da tormenta. Tá. Vamos indo, galera. Acho que por enquanto tá dando boa. Ok. Não, não, não. Shit. Ok, dude. Here we go. Não, mano, não, não. Porra, passei, mano. Muito reto, tá ligado? Porra, burlei muito o cenário. Fuck yeah. Sou foda, brother. Respeita a minha história. Eita. Tem uma parada pra cá. Tá. Tá, tem algum negócio pra cá. Não sei o que que é. Mas vamos ver. Eu aperto aqui. Levanta uma paradinha pra cá. Ótimo. Ótimo, foi a tempo, boa. Cara, eu tô impressionante, a gente tá... impressionado, a gente tá conseguindo prosseguir até que rápido nos bagulho, tá ligado? Pra quem antes demorava 5 milênios em enigmas, a gente tá muito bom. Então vamos seguindo em frente, será que tem alguma coisa pra cá?
Tá, mano, a gente tá pegando muito bagulho pra upar, tem muito dente aqui. Tá sendo mandado assim pra nós na hora meio que errada, tá ligado? Ah, não, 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 ah, mano, porra, velho, tava tudo bonito, tudo certo, velho. Porra, mano, mano, não me trola assim, jogo. Tá, vamos de novo. Pô, é só eu dizer que tá tudo certo, tá tudo bonito. O joguinho tá nos ajudando, né, mano, que porra. Olha ele. Que porra. Tamanho dessa porra, velho. Xinja, merda. Vem. Caralho, o bundão. Só me manda pra buraco, velho. Tá se achando engraçadão, né? Ah, cara, eu tô ficando puto já com esse bicho. Ah, eu sou invencível, sou o fodão. Ah, mano, tô cansado. Todo dia é a mesma merda, Bruno. Inventa outra, cara. Chega. A reflection sometimes exposes more reality than the object it echoes. Ah, obrigado. Eu acabou a charada, mano. De volta pro xadrez. Iniciar, ok. Porra, você quer tentar de novo? Claro, né? Sim, eu quero tentar de novo o jogo. Tá, eu vou ter que... Já sei o que eu vou ter que fazer. Mano, não. Caraca, brother. Vamos lá. Tá. Tá. Eu tenho que... Se eu botar pra cá... Não, dá merda aqui. Tá, calma. A gente tem que pensar numa lógica. Ó, foi quase. Tá, eu já entendi. Eu tenho que travar ele em algum dos bagulhos, mano. Vamos lá. Ok, agora eu tenho que vir pra cá. Yo, motherfucker! Yo, yo, motherfucker! Ow! Yo, motherfucker! Yo, yo, motherfucker! Ow! Cara, diz quem completou com sucesso o enigma. Vamos embora!
Ativar. Matar essas porra aí. Matar. É, virou bosta com o meu cavalo chifrudo, mano. Ô, o trem dos infernos. Corrupto. Nojento. Cara, é só fase isso aqui, mano. Não para, tá ligado? Tá, tem que ir até lá. Ah, gente, mas vamos ficando por aqui, mano. Chega, eu tô cansado já dessa porra. No próximo episódio a gente vai continuar. Mas espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei aí, galera. Abraço, mosquete. Até o próximo episódio de Alice Madness Returns. Valeu e falou!